Olha, no início da madrugada de hoje foi registrado um atropelamento na Avenida Rondon Pacheco, aqui na cidade de Uberlândia, a principal da cidade. Uma mulher foi a vítima. O repórter Vinícius Lemos está no batalhão do Corpo de Bombeiros e tem mais informações. Vinícius, bem-vindo, boa tarde. Olá, Rafa. Boa tarde a todos. Pois é, essa mulher acabou sendo atropelada ali pelo veículo, na Rondon Pacheco, na altura ali do bairro Saraiva. O Corpo de Bombeiros esteve no local, foi um atropelamento grave, e a gente vai pegar as informações, os detalhes agora com o sargento Josiel deste caso. Sargento, como a gente já conversava antes, houve até um veículo que chegou a desviar dela, né? Mas um outro que vinha atrás acabou não conseguindo no momento em que ela cruzava a Rondon Pacheco. Positivo. Chegando no local, foi informado que a mulher atravessava a rua no sentido praia, shopping center, center shop. Dois veículos, um desviou, o segundo não conseguiu desviar e atropelou. Na chegada, ela encontrava inconsciente, com traumatismo craniano grave, escoriações generalizadas. Não, e sem documentação. Pois é, vocês ainda não conseguiram fazer a identificação, nem nesse momento e depois, quando chegou ao hospital de clínicas, né, sargento? É negativo. A vítima entrou como não identificado no hospital das clínicas. Ali, pelo que o senhor me contou, também não houve socorro. Foram testemunhas que entraram em contato com o Corpo de Bombeiros. Sim, a princípio foi passado ali, que não foi encontrado nenhum dos veículos. Do atropelamento evadiu do local, porém, testemunhas anotaram a placa do veículo e repassou para a Polícia Militar para ser tomadas as providências necessárias para encontrar esse motorista. Gente, isso é lamentável. A pessoa, atropelamentos, acidentes acontecem, mas a partir do momento em que ela deixa a vítima ali no local, aí ela passa a ter consciência de algo mais grave que acabou fazendo. Sim, essa negativa aí no atendimento fica mais grave para o motorista. Uma vez que ele foi encontrado, vai ali tornar mais grave ali o crime, se for caracterizado crime, uma vez que ele negou atendimento à vítima. Tá, gente, o atendimento ali no local foi levado para o hospital, hospital de clínicas da Universidade Federal de Uberlândia. Esse procedimento é o padrão, né? Vítima grave, a questão do atropelamento, o padrão é levar para o HC. Sim, hoje nós temos uma regulação médica que faz de acordo com as informações que a gente passa do local, ele direciona a vítima. Como é um TCE grave, ela foi deslocada ali para o PS da UFA, uma vez que demanda ali mais atenção e ia ter uma internação mais demorada ali para a recuperação. Sargento, te agradeço as informações, agradeço a entrevista que o senhor nos concedeu. De qualquer forma, né, Rafa? Lamentável, eu quero salientar isso, que é lamentável que a pessoa acabe atropelando uma outra e simplesmente vai embora, não para nem para olhar, não para nem para pedir um socorro, ainda que saiba a gravidade do que aconteceu ali nesse local. Agora, o Corpo de Bombeiros já fez o trabalho deles, é identificar esse homem e também identificar a vítima, até para que familiares, se for o caso, possam acompanhar o atendimento dessa mulher. Sério, omissão de socorro é crime, viu? Omissão de socorro. A pessoa pode parar, inclusive, na cadeia por causa disso. Totalmente irresponsável um cidadão que faz isso. Como é que segue, né, viagem, segue a vida tranquilamente depois de atropelar uma pessoa? A gente não consegue compreender. Obrigado, Vinícius. Obrigado, sargento, pelas informações ao vivo aqui no nosso balanço. Lembrando que agora câmeras de segurança serão fundamentais para verificar e ajudar aí a detalhar como foi esse atropelamento na Avenida Rondon Pacheco. Como nós estamos falando da principal avenida da nossa cidade, possivelmente alguma câmera registrou, flagrou esse atropelamento. Se você tem as imagens, fique à vontade para compartilhar com a gente através do WhatsApp 997-98-9900. A gente vai continuar acompanhando de perto esse caso, viu?